Estou achando, estou pressentindo. Estamos ao vivo. Olá, pessoal do YouTube, tudo bem? Aqui é Daniel Forjaz, o autor da Própria Saúde. Estou aqui hoje para mais uma live com vocês para falar sobre os problemas intestinais. Hoje, problemas intestinais. Hoje vamos falar de problemas intestinais. E por que eu escolhi falar de problemas intestinais hoje? Porque hoje, não sei se vocês sabem, mas é o Dia Mundial da Doença Inflamatória Intestinal. O que significa isso? Hoje é o dia em que os órgãos de saúde do mundo inteiro e todos os países deveriam estar voltados para estratégias de conscientização das pessoas sobre a necessidade de se cuidar do intestino e evitar as doenças inflamatórias intestinais e combater essas doenças inflamatórias, né? Traçando aí políticas de saúde que pudessem ajudar a população. Infelizmente, isso não está acontecendo em lugar nenhum, só nós estamos aqui conversando sobre isso. Mas é o Dia Mundial das Doenças Inflamatórias Intestinais. Tá? Então, por isso, eu escolhi esse tema para vir aqui falar com vocês hoje, trazer informações importantes para que vocês possam ter resultados incríveis também no tratamento do intestino, certo? Bom, antes de tudo e mais nada, eu quero dizer para vocês que a gente está, eu vou colocar até um link aqui do lado, a gente está com as inscrições abertas para o programa Jornada PS. Não sei se você conhece o programa Jornada PS, mas é o nosso curso de base de formação daquelas pessoas que querem se tornar autores da própria saúde. O Jornada PS é a porta de entrada, é a base, é a estrutura de tudo que você tem que aprender sobre as plantas medicinais. E a partir dele, você já consegue fazer tratamentos incríveis, já consegue preparar medicamentos, você já consegue fazer coisas fantásticas através do programa Jornada PS, certo? Se você quer, mas eu queria fazer os cursos completos, todo mundo que passou por lá tem que passar por aqui, esse conteúdo está lá dentro também. Então, é você adiantar o processo, você fazer o programa Jornada PS. Clicando nesse link que eu estou deixando aí para vocês, você pode, dentro desse comentário que eu deixei aí, tem um linkzinho. Clica nesse link, conhece o programa Jornada PS e garanta sua vaga. Clicando aí, você já vai ter acesso a 3 aulas incríveis e gratuitas que estão liberadas para você. E aí você pode decidir se você quer ou não se tornar autor da sua própria saúde de verdade, podendo tratar vários problemas de saúde utilizando as plantas medicinais. Qual que é o problema que você quer tratar? É o intestino? É o estômago? É o fígado? É o rim? Você tem ansiedade? Você tem artrose? Você tem osteoporose? Você tem menopausa? Você tem hipertensão, diabetes, colesterol elevado, gastrite? Qual que é o seu problema? Pode ter certeza que nas plantas medicinais você vai encontrar o que procura. Então, venha para o programa Jornada pelo Universo das Plantas Medicinais. O link está aí mais uma vez para vocês. Clica nesse link e vem comigo conhecer esse programa incrível que está com inscrições abertas essa semana. Maravilha? Bom, muito bem. Falando sobre inflamações intestinais. Dentro desse grupo de doenças chamadas inflamações intestinais, ou doenças inflamatórias intestinais, a gente tem aí, por exemplo, a síndrome do intestino irritável, a gente tem a síndrome de Crohn, a gente tem a colite, colite ulcerativa, bom, e outros problemas que agridem o intestino. São problemas inflamatórios, como o próprio nome já diz, há uma inflamação do intestino, do epitélio do intestino, e por isso não funciona bem. O intestino, a gente não dá muita bola para ele. Ninguém dá bola, ninguém acorda de manhã e faz como estará meu intestino hoje? Não, ninguém se preocupa com isso. Né? A gente se preocupa com outras coisas, como é que está a ruga, né, na cara, se eu estou com a barba branca ou não. Todo dia, quanta barba branca eu tenho, meu Deus do céu. Estou ficando idoso. Então, a gente vai... Essas coisas que são mais evidentes, a gente olha todo dia. Se o dente vai bem, se o olho está certo, a gente olha todos os dias isso. Mas, de verdade, aquilo que está dentro da gente, a gente dá pouca importância. Não é só intestino, não. É intestino, coração, fígado, rim. A gente só vai se preocupar com eles quando escangalha tudo. Quando há uma falência do processo. Quando você está, sabe? Quando está tudo se degenerando, se degringolando dentro de você e você se preocupa. Então, alguma coisa de estranho acontece para que você procure um médico e esse médico, através de exames, vai determinar os problemas de saúde que você tem, vai diagnosticar os problemas de saúde que você tem. O intestino, a gente deveria dar muita atenção para ele, principalmente quando a gente se alimenta, né? Aquilo que a gente come tem impacto direto sobre o intestino. O intestino, ele é um tubo, por esse tubo passa todo o alimento que nós consumimos. Tudo aquilo que entrar pela sua boca vai passar pelo intestino. E ali ele pode agredir o intestino, ele pode melhorar a saúde do seu intestino. Por que é tão importante o intestino? Primeiro porque ele é a porta de entrada para tudo do seu organismo. Se você quer que vitaminas, sais minerais, aminoácidos, açúcares, se você quer que gorduras, que tudo isso entre no seu sistema,
E é muito importante que eles entrem, diga-se de passagem, mas se você quer que todos eles entrem no seu sistema, você vai precisar de um intestino que funcione bem. Esse intestino ele é capaz de absorver os nutrientes. Quando você consome um alimento, ele vai ser mecanicamente destruído na sua boca, pelos dentes, pela língua, pela saliva, aí começa um processo químico também com a amilase salivar. Você vai engolir esse material já pré-processado, ele vai para o seu estômago, onde ele vai ser quimicamente processado, e fisicamente também, porque ele vai ser revirado lá dentro pelas contrações da musculatura estomacal. E ele vai sendo dissolvido ali dentro do intestino, vai sendo quebrado em partes pequenas, menores. Dali ele vai passar para o seu intestino. E ali a primeira seção do intestino é o duodeno, onde ele vai receber enzimas digestivas. Então é um tratamento químico dessa alimentação. Nesse tratamento químico da alimentação, vai ser quebrado açúcares, gorduras, proteínas, mais uma vez, um monte de quebras, até que vai para o intestino propriamente dito. O intestino delgado tem mais um monte de substâncias, tem o suco intestinal que ajuda nessa digestão também. E a partir daí, ele pode ser absorvido. A partir daí, as coisas podem ser absorvidas pela sua corrente sanguínea. Existem células na parede do intestino que são muito especializadas. Elas são a porta de entrada. Por elas, o nutriente entra e elas jogam na corrente sanguínea. Entra e elas jogam na corrente sanguínea. Então, é uma travessia que precisa ser feita. Se a mucosa do seu intestino, se o epitélio do seu intestino, que é esse tecido que envolve a parte interna do intestino, se ele está inflamado, se ele está ruim, nada disso acontece bem. Você não absorve nutrientes, você não absorve os minerais essenciais, as vitaminas essenciais, os aminoácidos essenciais, a proteína que você precisa na forma de aminoácidos, você não vai ter o suficiente. Os carboidratos na forma de glicose, de frutose, não vão entrar na corrente sanguínea. Com isso, começa um monte de coisa a dar errado. Você começa a entrar em vários déficits nutricionais. E, inclusive, tem uma coisa extremamente importante do intestino que a gente precisa considerar. Existe a microbiota intestinal. O que é microbiota intestinal, Daniel? A microbiota intestinal é um conjunto gigantesco de bactérias que moram dentro do intestino. E essas bactérias são muito positivas, são muito boas para nós. Precisamos, só estamos vivos porque elas estão lá. Tem vitamina que é sintetizada por essas bactérias, como é o caso de algumas versões da vitamina K. São sintetizadas por bactérias que estão no trato intestinal. Então, se essas bactérias não estão bem, também não vai funcionar. Né? Todo esse processo tem vitaminas que entram na corrente sanguínea por causa das bactérias. Tem coisas que são quebradas do intestino, né? Algumas substâncias são quebradas do intestino por ação das bactérias. Tem algumas vitaminas que são produzidas pelo nosso corpo através dessas bactérias. Então, se elas não estão funcionando, gente, não funciona, não dá certo. E aí você começa a olhar que as pessoas estão maltratando o seu intestino. A gente vai dizer assim para mim, mas eu tomo kefir todo dia de manhã. Então, ajuda, mas não resolve. Não resolve se você estiver maltratando o seu intestino, não vai resolver o kefir. Ah, mas eu tomo bebida láctea fermentada com lactobacilos vivos. Também não vai resolver lhufas. Inclusive, esses industrializados são uma porcaria. Né? Os lactobacilos são muitos lactobacilos. Você olha lá aquele vidrinho lá, o potinho que você comprou lá do leite fermentado com lactobacilos vivos. Aí está escrito lá, lactobacilos do tipo casei. O do tipo casei é um tipo. Dentro do seu intestino tem dezenas de tipos. Você acha que só o casei vai resolver tudo? Não vai resolver tudo. E aí você precisa suplementar os lactobacilos para o seu intestino. Suplementar lactobacilo, Daniel? Como é que faz isso? Uma farmácia de manipulação. Você vai lá e pede gotas com lactobacilos. Você pinga na sua boca esses lactobacilos e eles vão colonizar o seu trato gastrointestinal de maneira maravilhosa. E são essenciais, e são necessários. Né? Então, você precisa ter uma boa microbiota intestinal para que todo o resto funcione bem. E no processo inflamatório, essa microbiota não está funcionando. Essa microbiota não está funcionando. Né? Você precisa ter um intestino que funciona bem para ter uma pele boa, para ter não ter depressão, para você ter menos doenças inflamatórias, para o seu sistema imunológico funcionar bem. Tudo está conectado com o intestino. Chama o intestino de segundo cérebro. Porque ali, realmente, muitas coisas acontecem que são essenciais para o funcionamento de todo o nosso organismo. E a gente não dá bola para o intestino. A gente deixa o intestino sofrendo. E como é que ele sofre, Daniel? Primeira coisa, alimentação. Alimentação. Glúten, lactose. Certo? Glúten, lactose.
Outras coisas que destroem o intestino também, gordura vegetal hidrogenada, super inflamatória para o intestino. Super. Margarina, aquilo lá é um veneno para o intestino. Aquilo é nojento. Se você está consumindo glúten no pãozinho branco, na farinhazinha branca, está consumindo lactose no leitinho todo dia, precisa de um capim de leite para dormir, então vai, vai, entra na lactose. E ainda junta com margarina, que é gordura vegetal hidrogenada, você está arregaçando com o seu intestino. Então, aquela receitinha de pão com margarina e um copo de leite, meu amigo, isso aí é o veneno do intestino. Aí você vê as crianças tudo lá. Ela é do lanche, bem, vem tomar lanchinho. O que que tem, mãe? Tem pão com margarina e tem leitinho com chocolate. Ai, que gostoso! Então, e acaba com o intestino da criança. Aí a criança está lá com prisão de ventre, a criança está com diarreia, a criança não está funcionando bem, a criança está depressiva, está ansiosa, a criança está cheia de problema e ninguém olhou para o intestino dela. Está sendo destruído todos os dias. Alimentação artificial. Alimentamos as crianças e a gente mesmo. Eu não, mas a maioria das pessoas aí se alimenta com alimentação artificial, sintética, hiperprocessada. É comida pronta, é comida instantânea, é cheia de conservante, corante, emulsificante e todos os outros antes da vida. Se você pegar uma embalagem, lê lá, e a maioria dos ingredientes você não sabe o que significa, joga fora, isso não é comida, isso é veneno. Isso é veneno, isso não é comida. Você tem que olhar lá e entender o que está escrito ali. Eu compro ketchup na minha casa, sabia? Eu compro ketchup. Aí eu vou lá e vou ler o ketchup. Aí eu pego o rótulo. Qual é o ketchup que eu compro? Aquele que está escrito assim, ó. Polpa de tomate, vinagre, açúcar e sal. Eu sei o que é tudo isso. Polpa de tomate, vinagre, açúcar e sal, eu sei o que, que é. Esse eu compro. Agora, se tiver emulsificante, corante, flavorizante, conservante, não sei o que, e pectina, e mais... Já não compro. Não compro. Por quê? Porque é lixo. É lixo. Isso é veneno. Não serve. Não é para comer, não é para comprar, não é para ter em casa. Você tem que olhar. Tem coisa boa no mercado, tem coisa horrorosa no mercado. Não é tudo igual. Não é tudo igual. E nem shoyu. Você consome shoyu, Daniel? De vez em quando. Muito raramente eu consumo shoyu. Mas o que, que você quer do shoyu? Eu vou lá... O problema do shoyu é o sal. Você vai lá, eles entopem aquilo de glutamato monossódico para ficar saboroso. Mas aquilo é tóxico para o organismo. Aquilo é neurotóxico. Aquilo dá Alzheimer. Aquilo degrada o hipocampo no cérebro. Você não tem noção do que é degeneração do hipocampo no cérebro. E o glutamato faz isso. É? Temperinho de sazão gostosinho. E o shoyu tá cheio disso. Aí você vai lá e olha. Você pega a marca mais famosa de shoyu. Quanto tem de sódio? 1.200 miligramas em cada colher de shoyu. Absurdo. Aí você pega o outro, 1.000. Você pega o outro, 800. Você pega o outro, 500. Você pega o outro. Você vai pegar o que tiver menos sódio. Não importa se é mais barato, se é mais caro, se é mais bonito, se é mais feio, se é mais famoso, se não é. Não importa. Você vai comprar o que tiver menos sódio. E não vai usar todo dia o shoyu. Você usa o shoyu uma vez por mês, sei lá. Mas você precisa controlar. Você precisa controlar o que você come. A alimentação gente, é o combustível do organismo. Coloca gasolina batizada no seu carro, vê o que, que acontece. Troca o óleo diesel por óleo de cozinha, vê o que, que acontece. Pega o álcool, em vez de você botar álcool combustível, pega duas garrafas de cachaça, banha no seu carro, vê se anda. Não anda, não é? Nenhuma dessas situações vai funcionar. Mas por quê? Porque é ruim, combustível ruim, o carro não anda. E comida ruim é combustível ruim para o seu corpo. E não vai funcionar. Doenças inflamatórias, doenças autoimunes, problemas de gastrite, problemas de colesterol, de diabetes, problemas de hipertensão. Está tudo na alimentação. E foi você que fez isso. Ninguém te obrigou a comer nada daquilo. Você escolheu comer. E aí estragou tudo. Então... É muito importante a gente observar o que a gente come para que o intestino funcione, todo o corpo, mas para que o intestino funcione bem. Outra coisa, assim, que é fatal, então, ó, da alimentação, você já vai a partir de hoje, se você tem algum problema intestinal, a partir de hoje você já não come mais glúten, você não come mais lactose e você não come mais gordura vegetal hidrogenada. Tudo isso aqui você vai tirar, certo? O glúten, tá, tudo que tem trigo tem glúten. Aí você tira fora da sua vida. Lactose. Você pode tanto evitar o leite e os laticínios, quanto começar a consumir os laticínios sem lactose. Você vai lá e come sem lactose. Ou, e o, no caso da gordura hidrogenada, olha, margarina nem pensar. Se no verso do negócio, o ingrediente estiver escrito gordura hidrogenada, gordura vegetal hidrogenada,
Gordura vegetal, gordura esterificada, gordura, joga tudo isso fora. Não serve, não serve. Tudo isso é lixo e é veneno para o seu organismo. Não consuma, certo? Então, se você conseguir eliminar esses fatores da sua vida, seu intestino já vai agradecer. Outro fator que destrói o intestino. Fumo, cigarro. Cigarro é um dos maiores causadores de câncer do intestino, gente. Um dos maiores causadores. O cigarro é terrível para o intestino. Ele mata a microbiota intestinal, intoxica o epitélio do intestino. É horroroso aquilo. Então, se você fuma e tem doença intestinal, meu amigo, sinto muito, você que está causando isso. E se você quer ter uma melhora na sua saúde, vai ter que eliminar o cigarro. Vai ter que dar adeus ao fumo. E as plantas podem ajudar? Podem. Vai ter outro vídeo para falar sobre isso. Hoje eu estou falando sobre o intestino. É importante que você esteja olhando com muita atenção para as coisas que destroem seu intestino. Consumo excessivo de álcool? Destrói o intestino. Dá colite ulcerativa, consumo excessivo de álcool. Não dá, não pode, não dá. Não, pelo amor de Deus, não. Então, posso consumir álcool? Moderadamente, moderadamente. É uma taça de vinho, é um copo de cerveja e coisa e tal, uma caipirinha, e olha lá. E de vez em quando. Não é para tomar um fardo de cerveja no final de semana. Não é para você tomar uma garrafa e meia de vinho à noite. Não é para você fazer isso. Porque se você estiver fazendo isso, você está destruindo não só o seu intestino, mas todo o resto. Então, é importante observar os limites do nosso corpo. Como eu disse, a gente não dá atenção até que estrague. E quem está levando uma vida assim, está estragando. E aí só fala, ai, Daniel, me ajude, eu tenho um problema intestinal grave. É, eu sei, um monte de gente está pedindo ajuda. E eu estou fazendo esse vídeo justamente para ajudar. Mas é importante que você entenda que você tem uma parte nisso. Que você precisa resolver isso também através dos seus hábitos de vida. Outra questão que destrói o intestino, além da alimentação, além do consumo de cigarro e de álcool, é o baixo consumo de água, gente. Intestino funciona à base de água. É fibra e água. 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 Faz um mantra aí, ó. Fibra e água, fibra e água. Ó, vou gravar um CD de mantras sobre fibra e água. Se você gravar isso na sua cabeça, você vai lembrar de consumir fibra e água. Por quê? Porque o bolo fecal, ele precisa estar úmido e volumoso. O seu intestino, você sabe que o intestino é um tubo. Não precisava explicar isso, né? É um tubo. E ele tem músculos em volta dele que vão comprimindo. Quando o músculo comprime, o bolo fecal anda para frente. Então ele vai ploc, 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 vai jogando para frente. Esse movimento muscular é chamado de peristaltismo. Então, nesse movimento peristáltico, o seu local vai andando. Só que para você ativar esse movimento peristáltico, o que você precisa? Ele é estimulado por força mecânica. Isso significa que o seu intestino tem que estar cheio. Bem cheio, para que a musculatura resolva pressionar. Se está líquido lá dentro, se está sem fibra, está sem fibra, está sem volume, o intestino não entende que precisa apertar. É quando você distende a parede do intestino que ele começa a pressionar no sentido contrário. Olha que coisa fantástica. Por isso que fibra faz o intestino funcionar. Além do mais, que a fibra absorve a água que você ingere e incha. E aí tudo funciona melhor. Água e fibra. Água e fibra. Água e fibra. Água e fibra. Fibra. Água e fibra. Lembra do mantra, hein? Água e fibra. E aí vai funcionar melhor. Maior consumo de água, maior consumo de fibras. Tá com o intestino parado, não tá funcionando? Gente, água e fibra. Não é para fazer papinha de aveia com leite, porque o leite não é o leite. Então você consome a mistura com banana, com abacate, aveia, faz o que você quiser com aveia. Faz bolinho de aveia batido, inventa. Mas não deixe de consumir fibra. Aveia é uma grande fonte de fibra. A parte branca da laranja é ótima, é pectina aquilo. A parte branca do maracujá, você pode tirar aquela película amarela em volta do maracujá, que é brilhante, vai ficar só aquela parte branca. Aquela parte branca você põe no forno, fraquinho no forno, deixa secar até ficar duro. Quando fica duro, você põe em pedaços pequenos, põe no liquidificador e moe. Blá, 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 blá. Aquele pó que sai dali, aquilo é pectina de maracujá,
E aquilo é maravilhoso para o intestino, por quê? Porque absorve água, aumenta o volume e faz o intestino funcionar, certo? É um estímulo para o seu intestino funcionar. Isso é muito bom, isso. Ó, agora, não consuma a fibra sem consumir água. Porque fibra sem água vira uma rolha no seu intestino. Aí eu comi um monte de fibra, travou meu intestino, porque você não consumiu água. Aí a pessoa vai lá, consome psyllium, chia, linhaça, pectina de maracujá e não sei o quê, assim, top de fibra. E não consumiu água. Se você não consumir água, vai virar uma rolha no seu intestino e não vai funcionar. Então, toda vez que você consumir fibra, você tem que consumir muita água. Fibra e muita água. Certo? Aí você tem um resultado que é eficiente. Bom, agora eu vou falar de uma coisa que é bastante polêmica. Consumo de carne vermelha. Vou falar para você que eu parei de comer carne vermelha foi em 2004. Eu parei de comer carne vermelha. Então vai fazer... São 16 anos sem comer carne vermelha. Você vai perguntar, por que você parou de comer carne vermelha, Daniel? Vou te explicar. Eu parei de comer carne vermelha porque naquela época eu assisti uma matéria sobre uma pesquisa científica que estava sendo desenvolvida numa universidade aí. E essa pesquisa falava o seguinte, que os homens têm 30% mais chance de ter câncer no colo, né, do colo, que é o intestino, do que as mulheres. E a razão para isso ser dessa forma é que os homens consomem 30% mais carne do que as mulheres. Naquele momento eu parei e pensei, se esse negócio pode me causar câncer, por que eu estou comendo? Eu parei de consumir carne vermelha há 16 anos atrás, quando me deparei com essa informação. E isso fez todo sentido para mim. Com o tempo, eu comecei a pensar se isso era verídico ou não. E aí, quando eu comecei a pensar e pesquisar, sabe o que eu percebi? Quando você come a carne vermelha, a proteína animal, principalmente a vermelha, mas o peixe, o frango, também não é legal. Mas é menos destrutivo do que a carne vermelha. Então, carne vermelha, eu estou falando de mamíferos. Porco, vaca, cabra, carneiro, coelho, porquinho da Índia, cachorro, gato, estou falando de mamíferos. Carne vermelha, mamíferos. Qual que é o grande problema? Quando você consome carne vermelha, as pessoas costumam consumir em grande quantidade, ela é um produto difícil de ser digerido no seu intestino. Precisa de muito tempo para que as enzimas digestórias, as enzimas que digerem proteína, como a tripsina, por exemplo, para que elas atuem forte ali e quebrem a proteína em aminoácido. Proteína não entra na sua corrente sanguínea. Tira o cavalinho da chuva que você comeu proteína, vai entrar proteína na sua corrente. Não entra. Comeu colágeno para artrose, fez sopa de pé de frango, vou te contar a verdade, o colágeno não vai entrar na sua corrente sanguínea. Vai entrar, são aminoácidos que podem ser usados para formar colágeno no seu corpo. Mas comer pé de galinha não aumenta o colágeno do seu organismo, infelizmente. Agora, quando você tá consumindo a carne vermelha, é um trabalhão quebrar tudo aquilo lá. Demora muito tempo. E como demora muito tempo, essa carne que está dentro do seu intestino, entupindo, recheando o seu intestino, ela começa a se putrefazer. Ela apodrece dentro de você. Ela entra no estado de fermentação, em que as bactérias atuam sobre ela e ela começa a se degradar ali dentro. Esse processo de degradação gera o que a gente chama de radicais livres. Esses radicais livres, eles são substâncias produzidas nesse processo de degradação, oxidação, fermentação, e eles causam vários danos para o organismo. Por exemplo, eles podem piorar doenças inflamatórias, eles podem causar inflamações, causam envelhecimento, destroem estruturas do nosso corpo, como é o caso das cartilagens, como é o caso da pele, tudo isso é destruído por radicais livres, né? E podem levar ao desenvolvimento de câncer. Quando a pessoa come muita carne vermelha, ela está produzindo muito radical livre no intestino dela. O nosso organismo é muito inteligente. E ele começa a produzir substâncias que são chamadas de antioxidantes. O que significa isso? Esse antioxidante combate o radical livre. Só que, quem é que está com o intestino saudável o suficiente para produzir todo o antioxidante necessário para combater os radicais livres? Dá para contar no dedo, né? Está todo mundo com problema, porque se alimenta mal, porque fuma, porque tem estresse, porque isso, porque não consome água, porque não faz atividade física. Blá, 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 blá. O intestino está uma porcaria. E aí, esses radicais livres produzidos começam a atacar fortemente as células do seu intestino, que são células que se reproduzem muito rápido. Presta atenção no que eu estou explicando. Você tem uma alta produção de radicais livres na decomposição da carne vermelha no seu intestino.
Ao mesmo tempo, a parede do seu intestino, que é o epitélio intestinal, é formada por células que estão o tempo todo se reproduzindo. O tempo todo, estão se regenerando. Estão se regenerando, se reproduzindo, se multiplicando o tempo todo. Quando esse radical livre entra nesse processo de divisão da célula, eu não sei se você já viu um processo de meiose, de mitose, em que a célula ela divide em duas iguais. Nesse processo, há um momento de fragilidade, em que o material genético está todo exposto. Se o radical livre atuar ali, ele pode causar uma mutação genética. E por isso que os radicais livres levam ao desenvolvimento de câncer. Por que que o raio ultravioleta causa câncer na minha pele? Porque ele gera radicais livres nas células basais da minha pele que estão se reproduzindo. E aí, quando ele gera esses radicais livres, há uma deformação do meu DNA e me leva ao desenvolvimento de câncer de pele. E no intestino é a mesma coisa. Os radicais livres estão atuando nas células que estão se dividindo, que estão com o material genético exposto. E essa deformação do material genético leva ao desenvolvimento de câncer. Ah, mas eu como carne vermelha há 30 anos e nunca tive câncer. Ok, sorte sua, parabéns. Os seus antioxidantes funcionam bem. Mas isso não é uma regra. Vai olhar as estatísticas de câncer de intestino. É um dos cânceres que mais cresce no mundo. Ao mesmo passo que a pecuária cresce, uma das indústrias agro aí, né? Desse meio agro, que mais cresce também. Quanto mais as pessoas consomem carne vermelha, mais o câncer de intestino aumenta. É só olhar as estatísticas, não tem o que discutir. Você olha, os dois gráficos crescem juntos. Então, é importante você observar que o consumo excessivo de carne vermelha prejudica, sim, o seu intestino. E não só na questão do câncer, mas também porque você está inflamando o seu intestino. Essas substâncias, esses radicais livres, estão inflamando a parede do seu intestino. O tempo que essa carne em putrefação fica dentro de você é um tempo muito perigoso, porque é muito longo. Felinos carnívoros, por exemplo, têm um intestino curto. Por quê? Para que essa carne não fique parada muito tempo lá dentro. Eles eliminam rápido. Olha só como a natureza é sábia. E o nosso intestino chega a ter 12 metros. Um leão tem um intestino muito menor, para que a carne passe rápido por ali durante o processo, porque só come carne. Então aquilo tem que passar rápido para que não haja todo o processo de destruição do epitélio intestinal. Olha que interessante. Então, consumir carne vermelha em excesso é um problema. Eu sugiro uma dieta sem proteína durante o processo em que você está com a doença inflamatória intestinal. Então, ó, tô com o intestino inflamado. No máximo, um peixinho de carne branca. Não se aventure demais, porque você pode piorar a situação. A gente tem que tratar isso em todos os aspectos para a gente ter o melhor resultado no final desse processo. Tá? Agora, vou falar de alguma coisa que é crítica. Já falei para vocês do consumo de carne vermelha, já falei da gordura vegetal hidrogenada, já falei do álcool, já falei do cigarro, já falei do baixo consumo de água, do baixo consumo de fibras, já falei... Nossa, foi tanta coisa, né? Puxa vida. Agora eu vou falar uma coisa que destrói a sua microbiota intestinal. Medicamento químico. Gente, antibiótico é a destruição do intestino. Quando você toma um antibiótico, você está destruindo o seu intestino. Tem pessoas que sentem mais, tem pessoas que sentem menos. Mas em todos os casos, essas bactérias maravilhosas que moram no seu intestino, elas morrem com o antibiótico. Uma pessoa que faz 15 dias, 20 dias de antibiótico, normalmente precisa recolonizar o intestino, porque ficou zerado. E aí o intestino não funciona. E aí o cara tem anemia. E aí o cara tem um monte de problemas decorrentes de não ter a sua microbiota intestinal funcionando. Isso piora as doenças inflamatórias intestinais. Então, evitar esses medicamentos químicos é essencial. Evitar principalmente os antibióticos é essencial. Ah, mas o que que eu faço? A minha garganta está inflamada. Preciso de um antibiótico? Não, você não precisa de antibiótico. Você acredita que precisa porque falaram isso para você. Mas um chá de baleeira com gengibre é capaz de resolver a sua inflamação da garganta no prazo de 3 dias. Enquanto antibiótico, você vai ter que tomar uma sequência de 10 dias. E a baleeira e o gengibre vão melhorar o seu intestino, enquanto o antibiótico vai destruir ele. Enquanto você não souber usar as plantas medicinais, você vai ser vítima desse sistema que só quer destruir você. Enquanto você não for capaz de cuidar do seu corpo de maneira natural, você vai ter que se intoxicar com esses venenos que vendem nas farmácias, e isso vai cada vez mais piorar a sua saúde, a saúde dos seus filhos, dos seus pais, de quem você ama. Então, ou você aprende isso do jeito certo, ou você vai ser vítima desse sistema para sempre. E quando a gente fala de intestino, medicamento destrói intestino. Leia a bula do seu medicamento. Te desafio a ler a bula do seu medicamento.
Se não tiver um efeito intestinal ali negativo, olha, é um milagre. Porque quase todos os medicamentos destroem o intestino. Pra você ter uma ideia, diclofenaco causa perfuração da parede do intestino. Perfuração da parede do intestino. Diclofenaco. Fora a quantidade de medicamentos que causam prisão de ventre, a quantidade de medicamentos que causam diarreia e a quantidade de medicamentos que causam síndromes inflamatórias intestinais. É de lascar. E tudo isso... Gente, olha bem, olha o que eu estou falando. A maioria das pessoas está fazendo o quê? Está tomando antibiótico químico, está consumindo carne vermelha como se fosse a última refeição da vida dele, a pessoa está consumindo gordura vegetal hidrogenada, a pessoa está consumindo a lactose, está consumindo glúten, a pessoa está com baixo consumo de água, baixo consumo de fibras, ou seja, está fazendo tudo de errado. E aí não quer que o intestino inflame? Não quer que o intestino funcione mal? Já ouviram a expressão a pessoa está enfesada? Sabe o que significa isso? Significa que ela está com prisão de ventre, está com muitas fezes presas dentro dela. E sabe por que a pessoa fica nervosa quando está enfesada? Porque a serotonina, que é um neurotransmissor importantíssimo, quem não tem serotonina está em depressão. Todo o tratamento para depressão é baseado na serotonina. Então o seu intestino produz 80% da serotonina do seu corpo. Sabia disso? Pois é, se o intestino não funciona bem, não tem produção de serotonina. Não tem absorção das vitaminas essenciais necessárias, vitamina B6, magnésio, B9, B12, que são essenciais para a produção da serotonina. Se você não absorve tudo isso, sinto muito. Sinto muito. Você está comprometendo o seu intestino de uma maneira espetacular. Está conseguindo estragar o que de melhor você tinha na sua vida. Certo? Então, tudo isso leva ao processo das inflamações intestinais. E aí, você pode começar com uma simples colite, que é uma inflamação do intestino, e ela pode progredir. Você pode vir a desenvolver uma colite ulcerativa, quando tem feridas dentro da parede do intestino. Ó, você tem sangramento intestinal. Você pode vir a desenvolver um câncer do intestino. Sim. Hemorroidas é bobagem. Hemorroidas perto de tudo que o resto pode acontecer. Mas hemorroidas está dentro desse caminho também. Síndrome do intestino irritável. Não tem nada que eu coma que não estraga o meu intestino. Onde será que está o erro da síndrome do intestino irritável? Onde será que a gente está errando que a síndrome está pegando todo mundo? Síndrome de Crohn. Outra inflamação intestinal também que causa danos terríveis para as pessoas. Intolerância a glúten, intolerância à lactose. Todos os problemas que envolvem o intestino. Onde é que está o erro? Onde é que está o problema? Está no modo como a gente vive, no modo como a gente constrói saúde. Esse é o grande problema. Essa é a grande cilada, essa é a grande armadilha onde a gente cai o tempo todo. Essa é a grande armadilha onde a gente cai o tempo todo. A gente tem caído nas últimas décadas. A indústria de alimentos nos deixa doentes. A indústria de medicamentos finge que vai nos tratar e causa mais problemas. E nós ficamos nesse ciclo de dor e sofrimento e vendo as pessoas à nossa volta sofrendo. Ninguém precisa adoecer. Ninguém precisa ficar doente. Ninguém precisa perder a qualidade de vida e a saúde. Ninguém precisa. O que nos leva a esse estado é a maneira como nós cuidamos do nosso corpo e da nossa saúde. E ou você acorda para isso, ou cada um de nós nesse planeta acordamos para essa verdade, ou nós vamos sofrer cada vez mais com aquilo que comemos e com os medicamentos que nos oferecem para tratar nossa saúde. Acordemos o mais rápido possível, enquanto é tempo de resolver tudo isso. As plantas medicinais podem me ajudar, Daniel? As plantas medicinais podem ajudar a tratar o meu intestino? As plantas medicinais podem me ajudar a resolver uma inflamação intestinal, uma síndrome inflamatória, podem aliviar os sintomas? Bom, esse é um tema que eu gosto muito, porque os resultados são muito bons. Os resultados com plantas medicinais são muito bons. Escuta o que eu estou falando. Olha quando eu falo bico, que eu acho bico. São muito bons. Funciona muito, gente. Eu tenho a experiência de um rapaz, um senhor, na verdade, que me procurou de Pindamonhangaba. Quem não sabe onde fica Pindamonhangaba, fica aqui no estado de São Paulo, no Vale do Paraíba. Me procurou e disse o seguinte: Daniel, eu sofro de colite ulcerativa num nível muito avançado. Meu intestino está todo cheio de feridas. E já faz anos que eu trato com medicamento químico. E nunca melhorou. A primeira pergunta que eu me faço é: por que isso não está melhorando? Por que a pessoa continua tomando essa porcaria? É o que eu me pergunto.
Ah, eu tô tomando remédio e não tá funcionando. E por que você tá tomando? Ah, porque o médico falou. Ah, é legal isso aí. É muito interessante. Mas ele me pediu ajuda e naquele momento eu decidi ajudá-lo. Falei, olha, vamos... Fiz o processo de anamnese, observei tudo aquilo que ele já fazia, olhei o histórico dele, vi a colonoscopia dele e tudo mais. Falei, olha, eu vou te ajudar, vou fazer o que eu sei fazer de melhor. Vou fazer, propor para você um tratamento com as plantas. Ele começou a usar as plantas medicinais e no prazo de 3 meses, em 3 meses, esse cara me mandou mensagem e disse o seguinte, Daniel, eu fui ao médico, fiz nova colonoscopia e eu tenho uma colite regressiva. Sabe o que é a diferença de você ter uma colite ulcerativa avançada e uma colite regressiva? Quando ele fala colite regressiva, significa que ainda está meio inflamadinho, mas já está sarando. Está sarando. Aí ele continuou mais 30 dias com o tratamento, me mandou a colonoscopia, zerado o intestino dele. Zerado. Porque ele tentou tratar anos com medicamentos químicos, a gente conseguiu resolver em alguns meses usando plantas medicinais. Uma outra moça aqui do interior de São Paulo, a gente se conheceu e ela disse que tinha síndrome de Crohn e ela precisava muito de um tratamento. E eu propus para ela um tratamento com plantas medicinais. E assim, as pessoas, eu não fico falando com as pessoas todos os dias, né? E essa pessoa, em algum momento, essa era uma época que eu ainda conseguia ouvir a história das pessoas diretamente pelo WhatsApp. E aí essa moça falou assim, não, eu vou fazer o tratamento. Ela fez o tratamento e durante, sei lá, eu acho que uns 60 dias, mais ou menos, eu não tive mais informação dela. Pensei comigo, acho que não funcionou. Aí ela me mandou mensagem e falou assim, Daniel do céu, nunca mais desapareça no mundo, eu preciso de você, porque o tratamento é sensacional, meu intestino nunca funcionou tão bem, a dor passou, o inchaço passou, tá tudo funcionando, que maravilha, síndrome de Crohn. Então isso é sensacional. E outro resultado, por exemplo, a minha filha tem intolerância a glúten, a Júlia, ela tem intolerância a glúten, isso causa uma inflamação intestinal nela, teve cólicas terríveis, quando descobriu, teve que ser atendida no próprio atendimento, ela não estava em casa, estava viajando, foi terrível. E aí a gente começou um tratamento para ela também, para desinflamar o intestino dela. Resultado, mesmo com intolerância a glúten, a Júlia come pizza de vez em quando, come macarrão, a gente evita, né? Usa massa de arroz para tudo que é possível, a gente tenta usar aveia e tudo mais. Mas, quando ela está em algum lugar e as pessoas estão comendo pizza, ela não se priva, ela come pizza. Aqui em casa é muito raro comer pizza, né? A gente come pizza uma vez a cada 6 meses. Sei lá. É muito raro comer pizza aqui em casa, porque eu não como glúten. Então, é pizza para eles, não para mim. Então, eu parei de comer glúten por opção própria. E aí, eu, às vezes, o pessoal vem em casa visitar, e tal, para acabar pedindo pizza. Mas a Júlia come. Às vezes, se ela está em algum lugar, está viajando, você vai numa mesa de café da manhã de hotel, gente, é a tristeza da terra. Às vezes, só tem coisa com glúten. Mas ela não se priva. Ela vai lá e come, ela faz o que tem que fazer. Por quê? Porque ela sabe que o intestino dela está desinflamado. Ela sabe que ela tem o medicamento que vai resolver o intestino dela. E ela vai conseguir resolver o problema dela sem ter os efeitos colaterais da intolerância ao glúten. Então, são casos de tratamento de inflamações intestinais que acontecem muito rápido. O efeito é muito rápido. Agora, eu posso dar um exemplo também de pessoas que não funcionam. Por exemplo, eu tenho uma sobrinha minha que ela tem inflamação intestinal. E o mesmo tratamento que eu fiz com todo mundo, eu fiz com ela. E não funciona. Não funcionou. Ó, tio, não funcionou. Meu intestino não funciona. Eu falei, não é possível. Não é possível que não tenha funcionado. Aí fui lá, investiguei, pesquisei, conversei com ela, com a mãe dela. Falei, o que está acontecendo aí? Deixa eu ver. Primeiro, nível de estresse altíssimo. O estresse faz com que o cortisol... ele pare o peristaltismo do intestino. O intestino não funciona quando você está estressado. É uma carga de estresse altíssima. Alimentação, uma porcaria. Margarina, comida artificial, refrigerante, porcaria, glúten, putz. Lactose, então, saindo pelo nariz. Água, assim, agora está consumindo mais água. Aí você olha para tudo isso e você fala assim, eu não posso te ajudar. E com ela, não teve jogo. Ela não quis parar a alimentação errada, ela não quis resolver os problemas dela. Ficou com o intestino ruim. Ficou com o intestino inchaço abdominal, não consegue ir no banheiro, aquela coisa toda. Por quê? Porque não quis fazer as mudanças. Então, assim, não tem milagre nas plantas medicinais, não.
Não tem milagre para qualquer problema com plantas medicinais. Tem trabalho. Você vai lá, você escolhe as plantas, faz o tratamento e muda os seus hábitos de vida. Aí funciona. Aí dá certo. Aí você consegue. Aí é possível. Mas você tem que querer. E essa é uma grande chave. Você querer que isso aconteça. Certo? É muito importante que você esteja disposto a fazer o que é necessário. Aí as coisas acontecem, com certeza. Bom, eu falei para vocês que ia passar aqui um conjunto de plantas. Eu vou passar uma sugestão minha aqui, sabe? De três plantas medicinais, que são as que eu mais uso para tratar o intestino. E se funcionou com tanta gente, provavelmente vai funcionar com você também. Claro, se você fizer tudo o que é necessário fazer para que isso aconteça. Construa a sua realidade. Ser autor da própria saúde significa você escrever a história da sua saúde. Isso significa as suas atitudes, suas escolhas, seu posicionamento, seu pensamento, tudo isso. Então, seja autor da sua própria saúde, use as plantas medicinais, mas faça tudo o que é necessário. Antes de falar sobre essas três plantas, eu quero convidar vocês para conhecer o programa Jornada APS, que é o nosso curso de base sobre as plantas medicinais. É no programa Jornada APS que eu passo para você a base fundamental do uso das plantas medicinais. É onde você vai aprender a sair do zero e a ter resultados incríveis com as plantas. Você vai aprender a identificar, a colher, a comprar, a higienizar. Você vai aprender sobre plantas tóxicas. Você vai aprender como preparar os medicamentos naturais de 10 maneiras diferentes, como construir o seu tratamento, tudo isso, como desmamar os seus medicamentos químicos, tudo isso você vai aprender no programa Jornada APS, que é o nosso curso que está com inscrições abertas nesse momento. Hoje você pode se inscrever e pode garantir a sua vaga, certo? Clicando no link que a gente está colocando aí nos comentários para você, você já pode entrar e ter 3 aulas gratuitas que eu estou disponibilizando para você. E a partir dessas aulas, você pode fazer a sua inscrição e garantir a sua vaga no curso efetivamente. Chame a nossa equipe, converse com a nossa equipe, tire suas dúvidas e garanta a sua vaga. Venha se tornar um aluno doutor da própria saúde, como mais de 6 mil pessoas já fizeram. Venha garantir o seu futuro com as plantas medicinais, o futuro da sua saúde. Venha aprender a se tornar autor da sua própria saúde. Venha aprender a transformar plantas simples em medicamentos poderosos. Esse é um caminho que te liberta e que te transforma. Escreva a história da sua saúde da melhor maneira possível, utilizando as plantas medicinais. Essa oportunidade está disponível para você, está disponível agora. Você pode clicar e conhecer. Show de bola? Eu vou esperar você lá no programa Jornada PS, para você começar a trilhar o novo caminho da sua saúde. E agora eu vou falar para você de 3 plantas medicinais incríveis que você pode utilizar para tratar o seu intestino. São 3 plantas chave e fundamental. Existem outras, Daniel? Existem. Existem muitas outras, né? Muitas outras. Mas o que você precisa é muito simples. A primeira planta que eu vou indicar para vocês é a minha amada e querida erva baleeira. Erva baleeira é o top, é top. Qualquer tipo de inflamação ela resolve. No intestino ela é fantástica. Ela pode resolver o seu estômago, o seu fígado, sua artrose, sua qualquer inflamação. Agora, no intestino, ela tem um efeito que é fantástico. Então, a erva baleeira não pode faltar. A erva baleeira é um anti-inflamatório coringa. Pode ser utilizado em quase todos os tratamentos inflamatórios aí que você vai fazer. E uma coisa muito interessante, ela foi testada e ela não tem efeitos colaterais. Então, ela não tem nada que agrida o seu organismo, nada que possa prejudicar o seu organismo na erva baleeira. Você vai ter segurança de estar usando uma planta totalmente isenta de toxicidade. E ainda, ela foi testada em comparação com vários medicamentos químicos, como dexametasona, como nimesulida, como diclofenaco, como ibuprofeno. Ela foi testada em comparação com vários medicamentos químicos e o resultado dela ou é igual ou é melhor do que esses medicamentos químicos. Então, ela é essencial para qualquer tratamento de inflamação, inclusive a inflamação do seu intestino, certo? A gente fica com a erva baleeira como a nossa primeira sugestão. Segunda, é a xanana, que também é chamada de flor do Guarujá, também é chamada de bom dia, boa tarde, tem vários nomes, é Maria Sem Vergonha, Mariazinha, tem vários nomes por aí. A xanana, o nome científico dela é Turnera umifolia ou Turnera subulata. Você pode encontrar essa planta, tem um vídeo só sobre ela no nosso canal. Pesquisa lá, xanana, no nosso canal, e você vai ter um vídeo completo sobre essa planta, assim como a erva baleeira também. Se quiser um vídeo completo sobre a erva baleeira, entra lá, você vai ter toda a informação sobre a erva baleeira nesse vídeo. Então, xanana, ela é importante por quê? Porque ela foi testada em colite ulcerativa. Sim, ela foi testada justamente nas inflamações intestinais e o resultado dela é maravilhoso. É sensacional o resultado dela, porque ela é um potente anti-inflamatório, cicatrizante,
uma planta bactericida, tem uma ação antibiótica muito interessante também. Então, para as inflamações intestinais, principalmente aquelas ulcerativas, aquelas que têm feridas na parede do intestino, a xanana é completamente fora da casinha. É excepcional o resultado que ela traz e eu recomendo muito. Em relação à toxicidade, é uma planta também sem toxicidade praticamente nenhuma. Somente, lógico, você não vai exagerar com doses extremamente elevadas. Você vai usar doses comuns, convencionais, e você vai ter um resultado sensacional utilizando a xanana nos seus tratamentos. E dela você vai usar as folhas, não as flores, nem as raízes, mas as folhas da xanana, tá? Terceira planta que você pode utilizar é o gervão. Gente, gervão, gervão roxo, é uma planta sensacional. O gervão, ele tem uma ação anti-inflamatória sobre o intestino, ele acalma, vamos dizer, vamos usar um termo lúdico, ele acalma o intestino. E uma coisa fantástica é que ele combate a flatulência e ele combate a distensão abdominal causada pelos gases. Então, o excesso de gases intestinais é combatido pelo gervão. Ele funciona até com bebê. Pra você ter uma ideia, meu filho, que acabou de nascer, o Inácio, o Apolo, meu neto, que tem 4 meses de idade, são tratados, quando tem gases e cólicas, com gervão. Porque é uma planta tão linda, tão sensacional, tão sem efeito colateral, segura, com efeitos maravilhosos. Quando você mistura erva baleira, xanana e gervão, meu amigo, você tem um resultado no seu intestino que é absurdo. A gente tem um vídeo do gervão também nesse canal, você pode assistir o vídeo do gervão, certo? Então essas três plantas são sensacionais e fáceis de encontrar, porque nascem em jardins, em quintais, na rua, na calçada. A baleira nasce na praia, né? Então você precisa ter um lugar de praia ou alguém que plante no interior baleira para você ter acesso a essa planta. Agora fica um alerta aqui, meu. Presta atenção. Quando a gente fala de plantas medicinais, muitas vezes as pessoas não têm acesso a colher essas plantas. Você mora no interior, como é que você vai colher erva baleeira que só nasce na praia? Ou gervão, nem sei que planta é. Ou xanana, nunca vi, nem comi, eu só ouço falar. Então, se você não tem conhecimento sobre as plantas medicinais para colher, ou se você não tem essas plantas perto de você, então a minha sugestão é compre de um fornecedor confiável. E por que eu estou falando isso? Existe muito, muito pilantra vendendo plantas medicinais. Presta atenção no que eu estou falando. Planta suja, planta que não foi lavada adequadamente, que não foi higienizada, planta contaminada com mofo, com terra, com produto químico, planta que foi colhida em lugares que não eram adequados, plantas que não passaram por cultivo orgânico, plantas que não estão identificadas corretamente. Eu já vi muita planta errada, planta com nome errado. Então, é muito importante você observar que você tem que saber que essa planta está identificada botanicamente, que ela foi cultivada organicamente, ela foi higienizada da maneira correta, foi seca em estufa climatizada e não no sol, e que ela está em condições plenas de ser usada por você. É muito comum você encontrar, por exemplo, erva baleeira e o cara vende para você com os galhos cortados. O galho da erva baleeira não tem nenhuma propriedade medicinal. É um pilantra que está te enganando, está roubando você. Então, não compre galho de erva baleeira. Gervão, xanana, às vezes é até difícil de encontrar. E quando você encontra, é tão ruim, tão moído, tão em pó o negócio, você não consegue nem identificar se aquela planta é certa ou não. Então, compre plantas que vêm com a folha inteira, para você olhar, para você reconhecer. Para você ver um cheiro bom, a cor tem que ser verdinha da planta, nada de planta preta, pelo amor de Deus. Se tiver bicho andando, não compra, mofo, nem pensar. Se tiver com cheiro de terra, cheiro de produto de limpeza, não compra, é uma porcaria isso aí. Vai fazer mal para você, certo? Então é muito importante você comprar de um fornecedor que seja seguro e adequado. Eu faço a minha sugestão. A gente tem aqui a loja do Autor da Própria Saúde, que é o Empório Folha e Vida. Você pode acessar aí www.emporiofolhaevida.com.br e tem a loja do Autor da Própria Saúde, que vende gervão, baleeira, que vende xanana, e você tem plantas que são cultivadas organicamente, que são colhidas e higienizadas da maneira correta, secas em estufas climatizadas, em embalagem lacrada, com as folhas inteiras para você ter certeza do que você está comprando. Você pode também acessar o Empório Folha e Vida. Ah, não, mas eu não quero comprar de você. Compra de quem você quiser. Só observa as questões de qualidade dessas plantas, certo? Como é que você vai usar essas três plantas? Você vai fazer chá. Simplesmente isso. Faça chá. Não tem tratamento melhor para o intestino do que chá. Então, o que você vai fazer? Para cada xícara de água, uma colher de planta picada. Cada xícara de água, uma colher de planta picada. Então, se você vai fazer o tratamento com as três plantas juntas, e eu sugiro que você faça isso, use as três plantas juntas, é muito mais potente o tratamento, você vai pegar três xícaras de água e colocar para ferver. Ferveu, você coloca as plantas, uma colher de
baleeira, uma colher de gervão, uma colher de xanana. Mexeu, deixou ferver alguns segundos ali, desliga, tampa. E aí você vai deixar isso descansar até ficar morno. Quando tiver morno, o chá tá pronto. Aí você vai lá, coa esse chá, toma a primeira xícara e guarda as outras duas na geladeira. Não deixa na pia, não deixa aberto. Guarda tampado na geladeira. Durante o dia, você toma as outras xícaras de chá. 3 xícaras de chá ao dia é suficiente. E, logicamente, que o prazo de tratamento para uma inflamação intestinal varia conforme a gravidade. Uma inflamação mais simples, você resolve no prazo de 15 dias, 20 dias, você está resolvendo. Um caso mais grave, 30, 60, 90, 120 dias, não sei dizer. Depende do quadro, depende do tipo de inflamação que você tem, depende da gravidade que você está enfrentando desse problema, certo? Mas é dessa forma que se faz. São plantas sem toxicidade, sem efeitos colaterais, com alta capacidade curativa, com alto potencial anti-inflamatório, cicatrizante, e são um bálsamo para o intestino. Poderia indicar muitas outras plantas para vocês aqui, mas essas 3, para mim, são as melhores. A coringa, aquela que funciona, aquela que traz resultado, aquela que você fica impressionado com o que ela faz por você, certo? Então, para as inflamações intestinais, usem essas 3 plantas no tratamento, certo? E olha, eu encerro aqui fazendo meu convite para vocês. O programa Jornada PS está com inscrições abertas e você pode garantir a sua vaga. É o nosso curso de base, o nosso curso de introdução para as plantas medicinais, onde você vai ter a base fundamental para entender como as plantas funcionam e dele você já vai poder fazer tratamentos incríveis, impressionantes. Seu problema é controlar a glicemia, controlar a hipertensão, controlar a inflamação, é artrose, fibromialgia, você está com gastrite, úlcera, você tem problemas de circulação, varizes, o seu problema é estômago, o seu problema é fígado, esteatose hepática, o seu problema é rim, não está funcionando direito. Qual é o seu problema? Ansiedade, depressão, insônia? Qual é o seu problema? As plantas medicinais podem resolver. As plantas medicinais têm um potencial incrível para tratar todos esses problemas e muitos outros problemas. E o programa Jornada PS é a sua porta de entrada para esse conhecimento. Por isso, não deixe para depois. Clique no link que a gente está colocando aí nos comentários. A Paula está colocando aí nos comentários o link para vocês. Clica nesse link. Conhece, tem 3 aulas gratuitas lá para você, já entra para conhecer assistir essas 3 aulas gratuitas, e logo depois você já pode garantir a sua vaga no programa Jornada PS. Aproveite essa oportunidade, torne-se autor da própria saúde. Nada é mais valioso, nada é mais poderoso do que você cuidar da sua saúde de maneira natural, cuidar das pessoas que estão à sua volta, sua família, seus amigos, as pessoas que você ama. E tudo isso é possível através das plantas medicinais. Mas você tem que tomar uma decisão, a decisão de se tornar autor da sua própria saúde. E somente um autor de verdade tem condições de escrever a história da sua própria vida, da sua própria saúde. E eu gostaria que você participasse comigo e tivesse essa oportunidade também. Gente, um grande abraço para vocês. Espero que essas informações de hoje tenham trazido conhecimento para vocês. Peço que vocês curtam e compartilhem essa live para que mais e mais pessoas possam tomar conhecimento sobre as plantas medicinais, né? Para que a gente possa compartilhar um conhecimento verdadeiro que realmente agregue a vida das pessoas. E que você, se você sofre de inflamação intestinal, que você possa utilizar essas informações a seu favor também. Beleza? Um grande abraço imenso, e a gente vai se vendo por aí. Até mais, gente.